Bom dia, pois é, sejam bem-vindos a mais um dia, meu povo, paz do Senhor Jesus. Gente, aqui faz muito barulho mesmo. Então aqui eu tento gravar vídeo assim, falando ou conversando alguma coisa com vocês, mas infelizmente não dá porque é muito barulho. Muito barulho mesmo. Então, gente, já me levantei, já arrumei minha cama, já tive meu momento com Deus. Faço isso todos os dias, assim que eu levanto. E tem roupa pra lavar, tem coisa pra lavar. Aliás, tem louça pra lavar, tem roupa pra lavar. Porque foram 3 dias sem água. 3 dias sem água, bem dizer. Então tem muita coisa pra fazer, né? E eu dar uma arrumadinha na casa, tá bom? E eu espero que vocês gostem desse vídeo. Espero que vocês gostem. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, já deixa seu like. Se inscreve no canal, ativa o sininho, ativa pra você receber as notificações, tá? Pra você não perder nenhum vídeo, tá bom? Gente, não liguem pro meu cabelo, ó. Não liguem pro meu cabelo, tá? Ignorem. Ignorem, tá bom? Então, vamos lá. Vamos deixar de conversa e vamos pro vídeo.
vocês viram, não reparem ali aqueles baldes ali embaixo, tá bom? Já terminei de lavar a roupa. Gente, era roupa demais. Meu povo, aí ficou essas duas toalhas aqui. E as roupas íntimas, calcinha, cueca. E essas duas toalhas aqui, minha e do amor. E essas outras duas aqui é seca que a gente tá se enxugando. Aí, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Só ficou esses pano. É pano de cozinha mesmo. E esses paninhos de cima são os panos que tava no meu armário. Aí, como vocês veem, ó, a pia é bem pequenininha. Aí, e cadê as outras roupas? Então, vou mostrar pra vocês, tá bom? Como aqui é pequeno, ó. Deixa eu mostrar aqui, deixa eu vir mais pra cá. Como aqui é pequeno, ó. A minha área de serviço é pequena, ó. Então, eu estendo aqui só as roupas íntimas e alguma coisinha, entendeu? E as outras é ali fora, na área lá fora. Só um pouquinho, vou mostrar pra vocês, tá bom? Gente, vou mostrar aqui pra vocês onde que eu relevem o barulho, tá bom? Onde eu estender as minhas roupas. Aqui, ó. Aqui, ó. Aí, tá aqui as minhas roupas que eu lavei. Minhas do amor. Aqui, ó. Tudinho. Aí, como aqui é tipo um bloco, assim. Aí, a área de serviço é bem pequena. Não dá pra estender muita roupa. Aí, as roupas maiores, eu boto aqui. Quando é muita roupa. Ai, gente, aqui faz muito barulho, é muito barulho mesmo. De carro, de cachorro, de bicho, de obras e outras coisas. É muito barulho. Então é isso. Passeando aqui pelas roupas. Então é isso, gente. Tudinho. E esse é o dia a dia da dona de casa, né? Voltar pro nosso apêzinho aqui. Aí aqui tem as plantinhas. Aí aqui tá entrar aqui. E é isso, meu povo. Uma plantinha ali. E é isso, vida de dona de casa. Pois é, meu povo. Gente, eu tô com essa touca porque eu vou fazer alguma coisa para comer. E aí, por isso que eu tô com essa touca, tá bom? E relevem o barulho, relevem os barulhos, tá bom? Então é isso. Eu vou fazer aqui uma comida pra gente comer, tá bom? Eu acho que eu vou fazer um macarrão de forno. Aí eu vou preparar tudo aqui e se der eu mostro pra vocês, tá bom? Como que eu vou fazer, tá? Pois é, meu povo. Gente, eu vou usar aqui esse meio pacote de macarrão parafuso, tá? Porque como é só eu e meu esposo, aí não tem precisão de eu fazer muito, entendeu? Aí se sobrar, a gente come depois, tá bom? Então, gente, já coloquei, ó, nossa água pra ferver, tá vendo? Ó. E aí vamos dar início ao nosso, ó, preparo do nosso macarrão de forno. Pronto. Agora eu vou preparar o molho para botar no nosso macarrão. Aqui, vou ligar aqui o fogo. Aqui eu botei um pouco de cebola e pimentão. Aí eu vou botar só um pouco de óleo pra não ficar muito oleosa.
Aí deixa só a cebola e o pimentão dourar. Só um pouco. Vou usar essa sardinha aqui. E meia xícara de molho de tomate. E essa latinha de leite condensado. Deixa só fritar mais um pouco aqui. Lembrando que essa sardinha não é das latinhas, não é daquela da que já vem na lata. É sardinha de feita em casa mesmo. E o nosso macarrão aqui eu já coloquei pra escorrer, pra tirar mais a água um pouco. Um pouquinho aqui. Prontinho, nosso molho já tá pronto, olha. Olha o jeito que ele ficou. Bem consistente, ó. Aí eu desmanchei a sardinha todinha, que é pra ele ficar desse jeito, ó. Assim, essa consistência. Aí agora a gente vai montar aqui as travessas. Vou usar essa travessa aqui e o nosso macarrão. Vou montar aqui, quando tiver pronto aí eu mostro. Pronto, já coloquei na forma. E quem quiser, é só colocar um pouquinho de queijo. Mussarela. Aí eu vou colocar aqui só um pouquinho. É pra dar um gostinho a mais. Nosso macarrão. Gostinho do nosso macarrão. Eu vou botar aqui mais um pouquinho. Pronto, que ficou aqui. A qualidade do vídeo aqui. Pronto. Aqui, tá bom? Esse foi escuro. Aqui, botar. E um pouquinho de orégano. Pronto. Somente. Mais de orégano aqui, um pouquinho mais de orégano. Agora é só levar no forno e aí deixar uns minutinhos até que o queijo fique um pouco engrelhado. Aí tá pronto. Pronto, tirei nosso macarrão. Olha o jeito que ele ficou. Tem gente que gosta mais queimadinho, ele mais dourado. E tem gente que gosta mais assim. Agora eu vou tirar um pedaço aqui pra vocês verem. Aqui, ó.
vídeo. Se você gosta desse tipo de vídeo, quero te convidar para deixar seu like, se inscrever no canal, ativar as notificações do sininho para você não perder nenhum vídeo que eu postar, tá bom? E eu espero que vocês gostem. Para vocês entenderem o conteúdo, vocês precisam assistir o vídeo todo, tá bom? Então, é isso. Até os próximos vídeos, se Deus permitir, se Deus quiser. Em nome de Jesus.